Sejam muito bem-vindos, pessoal. Sou o Denis Moreira, seu corretor de imóveis aqui na cidade de Indaiatuba. Pessoal, temos essa belíssima residência, sendo 210 metros de terreno, sendo 142 de área construída. A fachada ficou sensacional, né? Nós temos aqui os LEDs, a vaga coberta para um veículo e outro aqui na vaga descoberta. Olha o calçamento, que charme que ficou também. Todo o paisagismo aqui também prontinho. Ficou muito, muito bacana, né? Toda a pele de vidro ali, ó. A nossa iluminação natural. Tudo aqui em tons... de mais próximo ali eu vou mostrar pra vocês. É diferente ali, um tom bem bacana que colocaram aqui. Lá em cima um ripadinho. Olha que bonito. Até lá em cima nós temos esse detalhe. Nós temos as luminárias também lá em cima. Então à noite, ó, fica muito, muito bacana, né? Tudo aqui também em pedra. A noite aqui ela dá um destaque fantástico aqui na pedra, né? Porta aqui toda em alumínio, com puxador aqui imitando um escovado, fechadura eletrônica. Deixa eu só encostar aqui, pessoal, pra gente começar a apresentação aqui dessa integração da sua sala, com ali o espaço para mesa de jantar, pé direito aqui do imóvel, iluminação também ficou show de bola, né? Deixa eu só apresentar aqui para vocês deste outro ângulo. Olha que bacana. Nós temos todo esse espaço, olha que bacana. Então ele fez aquele detalhe ali em preto, né, para acompanhar a porta. O imóvel ali também, aqui ó, os pontos para ar condicionado, pele de vidro. Então, show de bola. O ambiente aqui fica um clima bem agradável, né? Com a pele de vidro, pé direito mais alto. E a cozinha toda planejada, toda aqui com a parte de iluminação aqui com os LEDs. Olha que bacana que ficou. Nós temos LEDs aqui também, toda aqui embaixo, para dar esse efeito aqui nessa cerâmica. Olha que bacana aí, imitando os tijolinhos. Olha que show que ficou, hein? Aqui já com o cooktop instalado. Ali nós temos espaço para sua geladeira, máquina de lavar louças, forno, micro-ondas, ali só com torre quente, né? Onde dá para deixar tudo instaladinho. Olha que bacana aqui, vendo de outro ângulo essa cozinha. Ficou sensacional, hein? E aqui essa porta-balcão com a integração ali para o seu espaço gourmet. Bacana, né? Muito bacana. Olha que sensacional. Já também com os armários, tanto inferior quanto superior, os LEDs. Olha a diferença que faz esse LED, né? Deixa um charme sensacional. Churrasqueira aqui toda revestida, porcelanato, novinha, churrasqueira carvão, muito bem feita. E aqui nós temos esse espaço, nessa área aqui do quintal, ali com o paisagismo, nossa ducha fria, casinha do gás, tudo muito bem feito, né, pessoal, com carinho. O imóvel todo projetado aqui na parte externa, com a textura projetada, impermeabilizado. Então essa aqui é a que nós temos, a visão aqui do quintal, toda a parte aqui superior acompanhando em preto com as esquadrilhas. Esse é o único dormitório, né, o principal, que nós temos aqui a saída com a porta-balcão. Os outros ali nós temos a parte de janela, né? Todas eles aqui já com as telinhas mosqueteira também. Ah, então tudo bem pensado, né, pessoal? Olha que bacana o visual daqui. Show, né? E aqui, ó, na frente da nossa churrasqueira, nós temos a lavanderia também, toda planejadinha, já com os armários, ponto aqui para sua máquina de lavar. Aqui nós temos, no caso, uma persiana automatizada, né? Então só abaixar ali, então ela fica bem escondidinha. E aqui, ó, olha que bacana, ponto para ar-condicionado. Então se você quiser fechar aqui, ó, você tem essa opção, ó. Dá para colocar mais uma porta aqui, deixar tudo fechado, climatizado, ponto para TV. Pessoal, móvel muito bem pensado, muito aconchegante também, né? Essa parte da cozinha aqui e o espaço gourmet. Solta aí no comentário o que vocês acharam. Se não é inscrito, chegou até aqui, já se inscreve no canal e já deixa seu like aí, para que esse vídeo possa alcançar o máximo de pessoas possível. Olha que bonito que ficou, né? Olha que lindo. Então você consegue ver toda a cozinha aqui e lá. Imagina aqui já com uma geladeira, máquina de lavar, tudo instaladinho aqui, ó. Torre quente, sensacional, né? E o espaço aqui, ó, desse outro ângulo, para sua sala,
e sua mesa ali de jantar. Então bora aqui agora conhecer a área íntima. Então nós temos aqui um banheiro mesmo, tá? Geralmente o pessoal deixa um lavabo aqui, o pessoal deixou um banheiro, já com os armários, pia sobre bor, olha ali o detalhe também no LED. E aqui, revestimento, seguindo claraboy, olha que bonito esse porcelanato, olha que bacana, né? Bem diferente ali com o nicho. Um banheiro muito bem feito, as portas também, já no alto padrão. Aqui o medidor, né? Olha aí o aquecimento solar, tudo já instaladinho. Os painéis aqui da energia, né? Olha as portas, todas elas com anti-impacto. E essa aqui é a disposição do nosso primeiro dormitório. Espaço ali para o cortineiro. Um imóvel muito bem pensado, né? Como eu comentei com vocês, telinha mosquiteira, show, hein? Pontos aqui, cabeamentos para TV, internet, ali o ponto para o ar-condicionado, as portas todas brancas aqui na parte interna, né? O que vocês preferem? Branca, verniz? Manda aí. Eu prefiro, com esse padrão de imóvel, eu prefiro ela branca assim, fica muito bacana, né? Segundo dormitório, nós temos aqui praticamente ali o espelhado, né? Do primeiro. Aqui, ó, espaço para o cortineiro, toda a iluminação aqui, tudo em LED, né? Os LEDs centrais. Show. E agora nós vamos para o dormitório principal. Olha, esse corredor aqui ele é todo em LED, né? Alguns tem claraboia, esse aqui o proprietário deixou tudo em LED. O móvel muito bem feito, em questão da pintura também está nos detalhes. E essa suíte, né? O dormitório principal aqui, a suíte, essa é a disposição ali. Passamos espaço ali para sua cabeceira de cama. E ali, olha que show, seu closet, olha que bacana, grandinho, bem legal. E aqui nós temos ponto para cabeamento de TV e internet, ali ponto para ar condicionado. E a sua porta ali, ó, com persiana automatizada, com tela mosqueteira também. Show, né? Vocês estão se perguntando o que é essa tomadinha aqui? Ela é a tomadinha dos LEDs, ó. Show, né? E olha o espaço que nós temos aqui então desse closet, olha a cor também, né? O tom desses armários, o que que vocês acharam? Solta aí nos comentários. Se não é inscrito, já sabe, já se inscreve no canal, já deixa seu like. Dê mais informações do imóvel na descrição. Ele está disponível para venda aqui em Indaiatuba. E olha aqui a disposição deste banheiro, né? Da suíte, olha que show que ficou. Também seguindo o mesmo padrão, com os LEDs, os tons aí do armário, da marcenaria, as pias aqui tudo sobre bor, tudo de boa qualidade, né? E o box também fazendo jus. Como nós temos aqui as pias duplas, nós temos também os chuveiros duplos, né? Então nós temos um ponto aqui e o outro aqui do outro lado, com esse nicho aqui também maravilhoso. Olha lá. Então nós temos dois chuveiros. Eu gosto muito, né? Vocês já sabem que esse box vai até em cima, é sensacional. Porque aí você fecha aqui, todo ali o vapor do banho fica lá, ó. Não vem nada pra cá, né? Não sai o vapor daqui e vem pra cá. Então você só abriu a janelinha ali, então você consegue tomar um banho perfeito aí, o vapor ficando tudo aqui na área do banho mesmo, né? Muito funcional esse modelo de box, beleza? Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Tem mais informações na descrição, assim como o meu contato também. Nós temos mais opções aqui no Condomínio Gran Reserva, porém, muitas das opções que eu tenho aqui no canal já foram vendidas, pessoal. Então, o condomínio nos últimos meses deu uma movimentada muito boa. Então, se eu fosse você, se você tiver interesse de fato, se apresse. Inclusive, esse imóvel estava com a reserva, mas não deu certo. Ele voltou para venda, mas acredito que não vá ficar por muito tempo, hein? Então, bora lá. Bom, muito obrigado se você assistiu esse vídeo até aqui. Então, já sabe, né? Já se inscreve no canal e já deixa seu like aí. Vai acompanhando as novidades aqui no mercado imobiliário de Indaiatuba. Valeu!